estamos no Sistema Brasileiro de Televisão, vulgo SBT. Quando você era criança, duvido que você não assistia Chaves, duvido que você não assistia Silvio Santos, duvido que você não assistia Rola Entrando. Né, Julião? Ô, Renato. Vai, eu... você não assistiu Rola Entrando? Não. Julião. Que conversa é essa, doidão? Pior, melhor você ter assistido, entendeu? Literalmente assistido, do que não ter assistido. Esse Renato é só decepção. Aqui na frente é a maquiagem, se vocês quiserem passar um pozinho no rosto. Julia, tinha um pouco da oleosidade do rosto aí, né, gente? Julia, para de ser bruto, vai. Ele quer, cara. Ele quer, cara. Olha a carinha dele, ele quer. Making my way downtown, walking fast, faces passing, I'm homebound. Ô, o Danilo é alto, hein? Mano, pra caceta, velho. Dá pra ele jogar basquete ali, cara. O cara, ele deve ter 1,90 e pouco. Baixinho, cara. Pô, vocês nem viram. Aqui a gente tá no SBT, né? Ah. A galera assiste Globo. Mentira. Tá passando Globo na TV. Mentira, né? Justo, vai ser vendido pro Justa Causa. Como? É mesmo. Não fui eu que coloquei. Não, já tá.